いらっしゃい。またどうぞ。いらっしゃい。
またどうぞ。いらっしゃい。またどうぞ。
Uma dádiva dos ninjas. Brasil! Mas não é boss não, Buzi. Isso aqui é só um... É só um inimigo, mano. Os boss mesmo, boss é super difícil, mano. Esse aqui é uma missão secundária, velho. Os boss do jogo são bem difíceis, velho. Das missões principais. Esse aqui, como é uma missão secundária, aí tem de tudo que você pode imaginar. Ah, eu posso usar dois espíritos agora, mano. Esse cara é forte, mano. Sério que pegou, velho? Peguei a OP demais, mano. 22? Olha isso, cara. Olha isso, mano. Eu vi que dropa bastante item nesse jogo. São utilizados por alguma coisa. Todos os itens são, mano. Todos. Caraca, velho. Tu viu ali? Aqui, mano. Vou chamar de volta. Não, mano. Onde é que troca o bicho, mano? Realizar oferenda. Ah, acho que se eu tiver sem ele, eu não consigo. Se eu tiver senha, eu não consigo. Caralho, velho. Que bicho da puta, velho. Eu tenho que ter o especial pra lutar com ele aqui. Ah, eu não consigo sair, não adianta nada.
Os inimigos em si não são difíceis, mano. O problema é que eles dão muito dano, velho. Dão dano demais, velho. Como é que eu consigo fugir se eu ficar atrás da árvore, mano? Olha isso, cara. Bicho arrombado, mano. Fora que eu não tenho especial, velho. Olha isso, cara. Ah, vai tomar no cu, velho. Não, o problema. Não é que é o problema da estamina, Buzi. É que. Ó, aqui eu não tenho problema tanto de estamina. O problema é que no mundo yokai, que é no mundo no mundo deles lá, eu não consigo... Eu tenho menos estamina. Porra, mano, como é que eu vou botar o especial se eu não consigo... Fih, velho, que jogo filho da puta, velho. Se eu entrar aqui e pegar o bagulho, já era. Eu não consigo sair agora. Bem que se eu morrer umas duas vezes eu tenho especial. Só com especial. Tá vendo esses negócios aqui? Eu tenho que purificar eles. Eu tenho que purificar pra não perder tanta estamina, tá ligado? Mas no mundo yokai aqui eu tenho tudo menos. Olha isso, cara. Não tem como, cara. Eu tomo um combo e morro, velho. Aí, já tem um especial agora. Se chegar lá naquele por último, eu consigo usar. Tomei. Ai, ai, ai. Ah!
usar tudo que tem, mano. Ah, olha isso, cara. Aí ele me agarra no meio do especial, eu perco barra de especial, cara. Que tem mais inimigo? Tu viu, cara? Ele deu o especial que ele me agarra. Aí ele me agarra e eu fico perdendo barra de especial. Eu não estou suportando mais. Eu estou no limite, Brasil. Roubado, mano. Eu tenho vergonha de falar isso. Eu não suporto mais. Sem especial era impossível eu matar ele, velho. Vou usar esse dinheiro aqui pra upar antes que eu fique preso de novo. Ganhei emanescência. Emanescência podre. Aí que tá, Buzi. Olha como é que tá a minha build. A arma que eu tô usando, a espada grande ali, chama Odashi. Então quanto eu mais upar ponto em força, mais dano vai dar a minha Odashi. Só que eu upei praticamente só força, velho. E upei energia. Energia afeta o peso do equipamento. Então, quanto mais eu upar energia, mais arma pesada e armadura pesada eu posso usar. Agora a upar minha estamina ali, mano, eu não sei nem onde é, deixa eu ver aqui. Afeta vida, resistência, veneno. Afeta o ki, resistência, fogo. Cada um que eu upar afeta um tipo de arma, tá ligado? Uma classe de arma. É, energia afeta vida e o peso do equipamento. Ó, esse aqui que eu tenho que upar. Habilidade, o atributo principal necessário para ativar efeitos especiais de armaduras leves. Como eu não uso, não preciso upar. Destreza, afeta o efeito e capacidade no ninjutsu. Magia, eu também não uso magia. Então eu tenho que upar força e energia. É, a vida é energia, mano. Tá vendo, ó. Upar aqui, ó. Ele upa a vida. Um ataque. E a carga de peso que eu posso carregar. Não fala nada de estamina, tá ligado? A estamina é conforme o peso que eu carrego. Então eu tenho que upar. Tenho que upar mais energia, na real. Tem que botar uns 20 pontos de energia aqui pra ficar nice. Ah, deixa eu ver se eu consigo colocar o outro. Ô, caralho. Se eu der a espada perto dele, ele se esconde. Falta aí, mano. Deixa eu ver se eu consigo trocar espírito guardião. Ah, agora eu posso colocar dois espíritos, ó. Vamos botar o Brutamontes, que é o meu primeiro. E o segundo, aumento de ataque. Vamos testar todos, né? Não, mano, é esse aqui. Onde é que coloca o segundo espírito guardião? Ah, aqui, ó. Vamos colocar o Massaro de segundo. Como que troca de espírito guardião? Ah, aqui, ó. Não, aqui. Ah, aqui, ó. Entendi. Que da hora, eu posso usar as reminiscências também, mano, do espírito guardião, de dois espírito guardião. Oh. Bora, vamos avançar aqui, vamos ver o que tem.
Olha essa espada, velho. Caralho. Quais teus planos de voltar pro RS? Cara, por enquanto... Não tão cedo, velho. Eu tô estabelecido aqui. Vou arrumar um bom emprego aqui. Ou qualquer emprego que seja. Ficar por aqui por uns tempos. Ir pro sul só pra visitar, mano. Mais uma run de monstro, será? Nossa, secundária é bem... Uma missão secundária é bem planejada, né? É só fica vindo inimigo, só. É isso? A missão secundária? Só isso? Pior que é mesmo. Que saco, velho, isso aqui, velho. Na moral, mano. É bem chatinho, velho. Olha isso, cara. E agora vai vir dois de certo daqueles bichos, ó. Cai, cara. Olha isso. Pensando em visitar maio, junho do ano que vem. Caraca, velho, como é que eu vou matar aquele cara ali, velho? Taca ali magia nele. Nossa, olha o dano, velho. Olha o dano, velho. Não sei como, não morri. Vai, velho! Mata o cara, velho! Missão concluída. GG.
puta saco de missão secundária, velho. Level, mano, pra poder jogar as missões principais, entendeu? Senão eu chego muito fraco na missão principal. Depois, deixa eu ver meu status. Ó, eu tô level 52, nível 52. Tem missões aqui. Ó, tem uma que é 58, nível 58, uma missão secundária. Uma missão secundária, que é level 50, nível 58. E tem outra missão secundária aqui que é level 57. E se eu for pro próximo mapa aqui, pra próxima região, já vai começar em level 60, eu acho. Pra tu ter ideia, então eu tenho que upar pra caralho, velho. Eu sou obrigado praticamente a fazer as missões secundárias, senão eu chego muito fraco, velho. E as missões secundárias são no mesmo mapa das missões primárias, então é chato, mano, tu jogar duas vezes o mapa, tá ligado? E os objetivos são diferentes, tipo aquele ali era uma horda de inimigos, tem que matar uma horda de inimigos e tal. É só pra subir level, velho. Só que é chato de fazer, tá ligado? Eu já não aguento mais fazer missão secundária aqui, cara, é o segundo mapa que eu tô. Tipo, missão principal são duas e o resto é tudo secundária. Tem uma coisa chata nesse jogo, é isso, velho. Vamos fazer essa 57 aqui então. Eu não gosto de jogo que te força a fazer missão secundária, velho, tá ligado? Vamos ver se eu ganhei alguma coisa melhor do que eu tenho aqui. Olha o que eu ganhei de arma só naquela missão secundária, velho. Eu tinha duas armas no meu inventário. Olha agora quantas tem. Nossa, velho. Na real, eu tinha quatro armas no meu inventário. Vamos ver se é só porcaria. Ó, esse aqui me dá mais defesa. É nível mais alto e mais leve. Então esse vale a pena. E essa manopla aqui, mais pesado. Não eras. Não eras. O chicote tá atorando lá embaixo. どこ行くんだ。あいつらを止めてくれないのか。おいおい。なんだお主か。わしはあやかしとなんぞ組まんぞ。 O bom que de missões secundárias é que às vezes alguns NPCs te ajudam, tá ligado? Estranha essa missão secundária aqui, mano.
tudo aberto já. Nossa, eu tomei uma porrada só, velho. Quase foi todo mundo. Quase mesmo, passou na orelha aquele ali, não. Ah, vamos seguir aqui, depois a gente olha os outros caminhos. Caralho, mano, eu fui locar aqui o cara, mano. Vou morrer, cara. Esse filho da puta de lá me jogando bomba, velho. Olha que filho da puta, mano. Caralho, ele desceu, velho. Aí tu te fudeu, maluco. Ele mandou que desce aí. Eu vou ter que ir lá ajudar ele, velho. Maluco burro, velho. Nossa, que isso, velho?
Caralho, não deu nem tempo de... Porra. Deu nem tempo de pensar, mano. O maluco me envenenou. Aqui embaixo era só isso. Beleza. Boa, Busolino. Vai lá, mano. Abraço. Não, nem almocei ainda, mano. Sábado é o happy hour aqui, sempre de gente. Eu nem almoço domingo, só como de noite. Tanto que eu como sábado. Bom almoço aí pra vocês. Frente, irmão.舐めるでないぞ。
柴田を舐めるでないぞ。 舐めるでないぞ。
Nameru denaido.
あやかし風情と思っておったが、なかなかやるではないか。ほれ、選別じゃ。
Thank you.
誠の内つけならばさす。父にそう言われ、私は信長様に嫁いだ。なれどその内に燃える美しき野望に触れ、氷のような私の刃は打ち砕かれた。望むは いらっしゃい。
Maidori. またどうぞ。あの戦で勝家殿は敵からも恐れられて何のことはない。あれは殿のお箱が出ましたな。美濃の平定、大儀である。今宵は酔え。はっ！わしは稲葉山の名を岐阜に改め、新たな拠点とし、天下取りに乗り出す。さすがは我が殿。おい、座れって、おい。はは！であれば、これを機に我らにも新たな名乗りをお許しください。シャシャリで打って身の程をわきまえ。藤吉郎の吉、秀千代の秀で、義秀、二人で一つの名を。許す。な、ただし名は秀吉とせよ。二人で一つの名とは古今例がない。他に類を見ぬ働きがお主ら二人であればできる。まさに
仁王のようにな。信長様は天下取りの第一歩として畿内の完全掌握を狙ってる。しかしこれを阻む越前の朝倉を討たねば西へは進めん。勇んで越前に向かったはいいが、遠征中に強報が届いてな。お市様が腰入れして同盟を結んだ近江の浅井が織田を裏切ったようだ。しかし苦境こそ好機、秀吉の名をさらに轟かせるためのな。